mais um Lirabus dando saída. Jundiaí via Campinas. KU 14055. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Momento em que vai dar saída o leito total da Expressa Adamantina de Campo Grande para São Paulo, via Três Lagoas e Andradina. É, hoje mandaram o New G7DD, leito total nessa linha. E na sequência, o Expresso Itamaraty, New G7. Com destino a Santa Fé do Sul. Abraço pro motorista. Boa viagem para ele, bom trabalho. Que Deus acompanhe. E aí o G8 1200 da Aviação Garcia. De Londrina para Campinas. Carro 82-219. E aí um GTV da Cometa. De Campinas. Ah não, de São Paulo para Campinas. Olha só. De São Paulo para Campinas no GTV, hein? Top demais. Saiu às 5h40 da manhã lá de São Paulo. Abraço pro motorista. Deus o abençoe. 8 horas 22 minutos. Dando saída Lirabus. Iniciando viagem para Rio Claro. Passando por Limeira. Abraço pro motorista. Que Deus o acompanhe na sua viagem. Momento em que vai dar saída o New G7DD da Andorinha. De Campo Grande para São Paulo. E aí galera, qual que vocês viajariam de Campo Grande para São Paulo? Expressa Adamantina ou Andorinha? No serviço Leito Cama. Registrando aqui a saída do Space Bus da Nordeste. Esse chegando de Florianópolis. Finalizou a viagem aqui em Campinas. Ao 5840 da Nordeste. E aí o belo G8 da Catedral Flixbus. É galera, bora registrar uma dupla aqui pra vocês. O New G7 da Ouro e Prata, chegando de Frederico Westphalen, ainda vai lá para Piracicaba. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. E aí o Expresso União, de São Paulo para Goiânia.
Dando saída ao G8 da Santa Cruz, esse vai para Tapiratiba. Mais um belo G8 da Santa Cruz aí, galera. Momento em que vai dar saída mais um New G7 da Cometa. Espera só o Metropolitano passar. New G7 da Cometa de São Paulo para Águas da Prata, que na prática é o São Paulo Poços de Caldas. E atrás temos um New G7 da Reunidas. E aí o New G7 da Reunidas, saída 8h30, com destino a Araçatuba. Dando saída ao Fênix, iniciando viagem para Bragança Paulista. E ali o G8 da Catedral Flixbus, de Brasília para São Paulo. Aí mais um Lirabus, o Irizar, Campinas via Vinhedo e Valinhos, chegando lá de São Paulo então. Abraço aí pra chofé, cumprimentou a gente. É uma chofé no comando, hein? New Road da Capellini, iniciando viagem para Santa Bárbara do Oeste, linha metropolitana. No momento em que vai dar saída mais um belo Comil da Guirino 600, esse de Campo Grande para São Paulo. A moral, hein, galera? Abraço pro motorista, cumprimentou a gente. É nóis, tamo junto. Na sequência, um trucado da Cometa. Esse vai para Praia Grande, litoral de São Paulo. Inclusive, quero mandar um grande abraço para um inscrito aqui do canal. É o viajante Lucas, que acompanha o nosso canal lá da cidade de Cubatão, Baixada Santista. Inclusive, ele tem um canal aqui no YouTube, galera. Vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo. Convido vocês a se inscreverem, deixem um like, compartilhem os vídeos. Ele sempre está interagindo aqui nos comentários também, escrevendo, né, a quantidade de ônibus que a gente registra nos vídeos, a empresa, quantos ônibus a gente registrou, bem bacana. Então, um grande abraço aí pro viajante Lucas, lá de Cubatão. Dando saída ao Irizar da aviação Atibaia,
local de fretamento, saída 7h10 da manhã, destino Campinas. Teve até um espectador aqui do canal que falou que a linha desse ônibus é Piracaia-Campinas. Mas eu fui ver lá no site da Aviação Atibaia, a linha é Atibaia-Campinas. Parece que são duas empresas que fazem essa linha. A Fênix e a Aviação Atibaia. E aí vai dando saída Uniroad da Cometa, iniciando viagem para São Paulo. Registrando aqui mais um belo NB1 da Piracicabana. Esse no chassi Mercedes-Benz Euro 6. Olha o retrô, galera. O NB1 retrô da Prata. Eu achei que era da Piracicabana. De São Paulo para Bauru via Campinas. E logo atrás, o Buscar Vistabus 360. Carro 2802, que inclusive foi esse que eu viajei lá para Piracicaba. De Campinas para Piracicaba. Carro iniciando viagem. Ao mesmo tempo em que vem dando saída mais um Space Bus da Nordeste. Esse de Curitiba para Campinas. O belo Space Bus da Nordeste, chegando da capital do Paraná. Ah, o chofé chamando na seta, hein? É nóis! E aí vem dando saída o Fênix, de Campinas para Serra Negra, carro iniciando viagem. Dando saída o Viação Andorinha. G7 trucado. É nóis, meu querido. Forte abraço, tamo junto. De Presidente Prudente para Campinas, via Sorocaba. Dando saída o Art Transportes. Motorista aí do Metropolitano cumprimentou a gente. Carro 15.000 de Campinas para Macaúbas. Ah não, galera. Perdão. De São Paulo para Macaúbas. Dando saída o New G7 Leito Plus da Aviação Garcia. Esse é o Toledo Jundiaí, passando aqui por Campinas. Abraço pro motorista. Bom restante de viagem para ele até Jundiaí. Que Deus o acompanhe. Mais um Space Bus da Nordeste dando saída. Esse é o Brasília-São Paulo. Motorista aí do Metropolitano cumprimentando a gente. Grande abraço. Opa, salve! Grande abraço pro motorista da Express Nordeste também, cumprimentou. Lá vai ele seguindo viagem para São Paulo. Dando saída o 9 Itapemirim.
Unil G7, ex-Unisul. Ué, de Curitiba para São Paulo? Não entendi não. É nóis, meu querido, tamo junto. Nossa, galera, viajei aqui. Esse é o Floriano Piauí, São Paulo. Passando aqui por Campinas. Da onde que eu tirei Curitiba? E aí passando o metropolitano. Aí o Expresso Adamantina, o G7 é ex-Guanabara, de São Paulo para Cuiabá, via Campinas, Rondonópolis. Abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem, é nóis! Aí o G8 da Guanabara, Real Expresso. Saída 15 horas, de Goiânia para Santos, via Caldas Novas. É nóis, meu querido, tamo junto, grande abraço. É, galera, uma coisa que eu tô percebendo é que muitos ônibus ainda nem chegaram, viu? Eu estive aqui no feriado neste mesmo período de gravação. E registrei vários ônibus. E muitos ainda não chegaram. Os mesmos que eu registrei no feriado, não tô registrando agora. Não sei se aconteceu algo na rodovia. Mas tem muito ônibus atrasado para chegar aqui em Campinas. Muito mesmo. Aí o NB1 da Piracicabana, iniciando viagem para Piracicaba. Carro 7164. Grande abraço aí pro motorista, cumprimentou a gente. Dando saída ao belo LD da Princesa do Norte. Esse vai para Ourinhos, carro 6124, que vai iniciar a viagem. Vixe, será que deu problema ali no ônibus, galera? Parece que o motorista não tá conseguindo engatar a marcha do ônibus. Ah, agora vai. Abraço aí pra ele. Boa viagem, bom trabalho. Que Deus o acompanhe. Nove horas, 10 minutos, dando saída ao G7 da Express Gardenia. Esse vai para Belo Horizonte, partindo aqui de Campinas. Carro 3205. Abraço pro motorista, cumprimentou a gente. Boa viagem para ele até Belo Horizonte.